Canal Chácara Justo. Hoje eu estou flagrando aqui para você acompanhar com a gente uma cigarra cantando. Olha só a barulhada que esse bicho faz. Tá vendo? Vou deixar você acompanhando aí. Tá vendo? Vou deixar você acompanhando aí. Viu só? Flagrando aqui uma cigarra para você acompanhar aqui no canal Chácara Justo. O bicho faz uma barulhada total. Ela acabou voando aqui. Eu vou ver se eu consigo pegar ela de novo aqui para você ver. Ela está aqui, olha só. O bichinho é muito esperto. Não gosta de ser filmado. Mas aí deu para você estar acompanhando com a gente, que aqui está infestado de cigarras, fazendo uma barulhada total. Você deve estar ouvindo aí no fundo do vídeo. Que é muito barulho mesmo. Aqui nas árvores está cheinho de cigarro aqui o dia todo. Uma barulhada bem bacana. Então tá aí mais um vídeo para você, canal Chácara Justo. Hoje flagrei aqui uma cigarra e mostrando para você a barulhada que ela faz aí. Sempre a gente vai dando uma voltinha aqui e postando algum vídeo para você acompanhar com a gente no canal Chácara Justo. Se você gostou aí, deixa um like, se inscreva no nosso canal e em breve postarei mais vídeos para você acompanhar com a gente aqui, tá certo? Valeu, abração e até o próximo!